Criaturas místicas, tudo bem com vocês? Estou de volta. Vou fazer a leitura das cartas de aconselhamento para o mês de novembro. Deixamos um pouquinho o YouTube porque estamos fazendo uma reformulação na Casa Mística, mas vamos lá para a leitura. Vamos ver qual é o signo que eu vou sortear aqui para fazer a leitura de vocês. Já saiu primeiro Capricórnio, segundo Áries, vamos ver quem vai ser de terceiro lugar. Olha, é o meu signo, Sagitário, Sagitas. Vamos nós saber o que tem de mensagem para nós, sagitarianos. Lembrando que eu sempre embaralho as cartas antes, então eu só pego a energia de Sagitário. Opa, sagitarianos, vamos ver o que vem para novembro para nós. Tomara que venha coisa boa. Eu quero que seja só coisa boa para minha vida. Não quero nada de ruim na minha vida. O ruim eu deixo para trás, né? Vamos lá, repelir as coisas ruins. Sagitarianos, nós sagitarianos, o que tem aí espiritualidade para o signo de Sagitário? É muitas cartas, essas aqui que é para tirar, então tá. Então, vou tirar aqui uma cartinha que eles pediram para tirar aqui. Ó, vou tirar aqui, esta aqui. Então, vamos ver qual a mensagem que veio trazendo aqui do jogo da vida. Plano do fogo. O que nós somos? Fogo! Nós somos do elemento fogo. Eita! Queimando tudo! Queimando tudo! E o nome da cartinha aqui é Agni Louca. Sagitariano quase louco, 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 louco. Né? Nessa energia toda poderosa. Olha só que fala aqui. Energia do fogo. A energia da transmutação. A energia do poder de construção e de destruição. Destruição? Poder de construção e destruição? O que quer dizer isso? A energia do fogo fluindo dentro de nós. Ó, por isso que eu já vim de vermelho. Parece que eu tava adivinhando. Pegar fogo, né? A energia do fogo, trazer essa força do fogo que existe dentro de nós, que é o nosso elemento primordial. Quem está lá, por exemplo, passando por alguns perrengues, seja como a fênix, saia das cinzas do fogo e se transforme na fênix de fogo e voe para o alto, voe para a ação, voe para a emoção, voe, voe, voe na chama do fogo. Transmutação, o fogo queimando tudo aquilo que a gente deve mandar embora de nós, sagitarianos, aquilo que já está aqui, que a gente não aguentava mais, ó, vamos mandar embora. Vamos mandar embora tudo aquilo que não serve para nossa vida, tudo que não presta, as coisas que nós estamos deixando para trás, né? Ultimamente eu ando procrastinando muito, meu Deus do céu. Então isso serve para mim também, ó, transmutar isso, tirar essa procrastinação e por ação, por movimento, seguir em frente. Poder de construção e destruição. Nós somos os construtores da nossa vida. E nós podemos destruir tudo aquilo que não serve para nós. O que eu falei antes para mim? Que eu não quero coisa ruim, só quero coisa boa. Então, eu quero construir coisas boas e tirar da minha vida, destruir tudo que não é bom na minha vida, né? Por que eu vou carregar essas bagagens aí pesadas, né, na minha vida? Para me atrapalhar quando eu quiser construir algo de bom, né? Então eu vou tirar essas bagagens aí para ficar mais leve, né? Meu Deus, que carta mais linda, Sergitas do meu coração! Ai, essa carta é linda! Adorei, adorei, adorei essa carta. Olha que linda! Que linda! Olha, uma velhinha, nós dançando lá em cima na chaminha do fogo. Nós só no... Sagitários, olha. Ai, ai, ai. Nossa, chega até perder o fôlego. Ai, chega até perder o fôlego, Sagitários. Vamos lá para ver qual é as mensagens
das cartinhas aí. O que a espiritualidade tem para nós, sagitas? Venha lá a espiritualidade dizer para nós o que... Saíram aqui duas cartinhas, vamos ver lá. Sagitário, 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 Sagitário. O que tem aqui para Sagitário? Que a espiritualidade quer dizer para Sagitário? Lembrando que eu já embaralho antes, né, as cartinhas, né? Então, às vezes eu até faço um embaralho aqui, porque sempre tem alguém que diz: ah, você não embaralhou as cartas. Então, já estão embaralhadas ali com bastante energia já colocada para as leituras aqui, né? Nossa, muitas cartas. Só essas. Isso aí. Esse do fundo, tá bom. Então, vamos lá. Pegar uma fita energética para aqueles que gostam de tomar uns banhos de ervas, para aqueles que gostam de tomar chazinho como eu, né? Eu adoro chá. Adoro, principalmente de ervas naturais, né? Eu sempre faço uma térmica todo dia de chá para tomar. Final de semana, então, eu sempre faço. Coloco lá, tomo com o meu chimarrão, né? Porque como a gente mora aqui no sul, na região sul do país, a gente tem uma tradição lá do Rio Grande do Sul, né? Que eles tomam chimarrão com erva mate, né? Para quem não conhece, ó, pesquisem lá sobre a erva mate e a tradição do Rio Grande do Sul. Apesar de eu morar em Santa Catarina, mas a gente tem essas tradições lá do Rio Grande do Sul. E que é muito bom. Diz que rejuvenesce. Adivinha quantos anos eu tenho? Coloquem aí nos comentários aí embaixo, ó. De tomar chimarrão. Então lá, meu povo sagitário, para mim também as mensagens, né? Porque como uma boa sagitariana, né? Ai, ai, coisas do coração, pegando fogo no coração, fazendo pessoas saindo, sagitarianos saindo da toca. Alguns sagitarianos aqui estão fechadinhos porque não querem entregar o coração, estão sofrendo com isso, estão, como que eu vou dizer assim, quietinhos no seu canto e não querem revelar os seus sentimentos. Bobinhos, como dizia uma filhinha de uma amiga minha, dizia bobinha. Bobinhos, olha, gente do céu, por quê? Por que não revelar aquilo que você está sentindo? Você pode estar perdendo uma grande oportunidade na tua vida. Seja no lado sentimental, seja no lado de trabalho, tudo, porque às vezes você tem algo que você quer fazer, que nem eu. Eu antes era professora, fui professora há muitos anos, né, dentro da área escolar, para as crianças, gostava de dar aula para os pequenininhos, mas eu sentia que não era isso que eu queria fazer. Aí eu saí de lá, eu fui ser instrutora veicular. Amava o meu trabalho como instrutora veicular e instrutora teórica, mas eu sentia que ainda não era, até que eu resolvi assumir os meus dons mediúnicos, né, e de leituras de cartas, por causa da minha origem passadas, de vidas passadas, né, como cigana, que eu vim descobrir ao longo do caminho. E aí, o que foi? Eu estava assim, ó, me recusando, fechado. Aí, quando eu assumi, o meu coração dançou, sambou, de alegria de estar aqui, ó, fazendo as leituras de cartas para vocês com a minha espiritualidade, que está aqui à minha volta, aqui dentro da Casa Mística.
Todos os dias que eu trabalho. Hoje é um sábado de tarde, olha, eu estou aqui, poderia estar em casa, né? Olha, gente do céu. Então aqui, no caso sentimento de amor, não perca tempo, sagitariano. Para que ficar sendo orgulhoso, orgulhosa e não se declarar? Gente, a pessoa, ela pode simplesmente chegar para você e dizer: mas era isso tudo que eu estava esperando você dizer, né? Que quer namorar comigo. Ou ela simplesmente pode dizer: não, olha, eu não sinto a mesma coisa por você, muito obrigado, né? Por você ter esse sentimento. E bola para frente. E toca a vida. Mas é que aqui fala muito de sagitarianos que já foram maltratados sentimentalmente. Então agora vocês estão com medo de entregar o sentimento de vocês. Coloca fogo nisso aí, põe fogo, acelera aí o foguinho de vocês, que nem eu falei, acho que no Ares também tinha um negócio de fogo lá, põe umas lenhas aí, bota esse fogo aí, ó, pegar fogo, né? E mete a cara, né? Aqui fala de sagitarianos que estão por causa de um sentimento passado, né? Estão assim, desculpe que eu tô um pouquinho, ó, um probleminha de garganta também. Estão reprimidos, né? Mas eu digo para vocês se abrirem ao novo. Passado, filho, fica no passado. Aqui fala de pessoas também chegando do passado para vocês, ó. Mas eu vou dizer para você, essa pessoa que te magoou e te machucou e te deixou assim, ó, aqui, ela vai voltar dizendo que está arrependida, ela vai voltar dizendo que está arrependido, que pensou naquilo que fez, que não sei o que, né? E que agora ela mudou, que ela vai fazer diferente. Mentira! Vou ser bem franco pra vocês. Mentira! Não acredite, sagitariano. Tem algo novo na vida de vocês? Uma pessoa nova? Gente nova? Uma pessoa que vocês... Alguns já estão conversando, outros ainda vão conversar. Vou encontrar essa pessoa. E vocês vão descobrir uma conexão de almas aí com essa pessoa. Aqui quando fala no sentido, né, de trabalho, de coisa assim, aqui fala de muitos sagitarianos também se abrindo para um novo chamado. Vai ser um chamado na vida de vocês, sabe? Aquilo que o coração bate e diz assim: eu não aguento, eu vou ser obrigado a largar do meu trabalho para fazer isso. É isso que vai acontecer. Você vai sentir aquele chamado, aquele fogo aqui dentro, dizendo assim: não, eu quero, é isso que eu quero fazer. E vocês vão fazer, e vão fazer com muita maestria, porque sagitarianos, quando fazem as coisas com maestria. Não falo por ser eu, mas vocês, sagitarianos, vão fazer aí. Então, o que apareceu aqui nas cartas, né, que saiu assim, ó. Que vai acontecer realmente algo que vai quebrar aí os paradigmas desses sagitarianos, vai quebrar uma torre, vai romper aí os teus ciclos, finalizando ciclos de tristeza, de escassez, de falta de amor, de falta de receber, porque muitos sagitarianos aí doaram-se demais, acreditaram em amores que eram falsos e que daí machucaram demais. Então tudo isso vai romper, olha lá, ó, levantando das cinzas que nem fênix, né? Que nem uma fênix, renascendo das cinzas como uma fênix, né? Vindo à tona ao mundo, vindo novamente ao mundo renascido. Vai acontecer um renovo na vida de vocês, sagitarianos, né? Então aqui muitos estão sentindo-se culpados, né? Culpados
pelas coisas que aconteceram na tua vida. Então eu vou te dizer uma coisa, que a espiritualidade está dizendo para você: não se sinta culpado por nada, porque a culpa não foi sua e a gente não deve se sentir culpado. Então, para esse sagitariano que eu estou falando aqui agora, disso aqui, ó, que está se sentindo culpado, não se sinta culpado, porque a culpa não foi sua do que aconteceu, tá? A culpa não foi sua. Então, você está preso, às vezes, num processo aí, né, de mental, de culpa, de energia, energético de culpa, sendo que a pessoa que estava com você é que ocasionou isso e você está se sentindo culpado, né, porque ela jogou isso para tuas mãos, a batata quente nas tuas mãos, e agora você acha que foi por tua causa que tudo isso aconteceu, mas não foi, tá? Não foi. Livre-se desta culpa e se liberte para o novo, né? Se liberte para o novo. Se liberte para fazer uma nova jornada. E a espiritualidade está movimentando a tua vida para uma nova jornada. Muitos sagitarianos aqui vão fazer algum deslocamento do seu lugar aonde está, né? Então ele vai viajar, vai para outro lugar através ou do trabalho que faz ou por algum trabalho que vão chamar ele. Então você colocou os currículos aí na internet e tal, então alguém vai chamar você para você ir trabalhar em outro lugar. Então você vai fazer as tuas malas sagitarianas e vai partir. Muitos aqui fala de pessoas que vão se julgar num projeto, algo que você está sonhando há muito tempo em fazer, algo que você achava já que deveria ter feito, mas não fez antes porque você ficou com medo. Ficou com medo de agir, de fazer, de seguir em frente com isso aqui, porque você achou que não ia ser capaz, não ia ter capacidade capacidade de fazer isso aqui. Eu digo para você, sagitariano, você perdeu tempo, porque você é capaz, você é muito capaz de tudo. Tudo que você quiser fazer, sagitariano, você é capaz, você tem capacidade, você tem o ímpeto, a força, né, do fogo, de transmutar e fazer um novo recomeço de tudo, né? Então, se não deu certo lá atrás, agora vai dar, porque você vai transformar isso aí dentro, né? A espiritualidade vai te restaurar. Olha aí, ó, para esses sagitarianos que estão com esses projetos, que já estão sentindo a labareda do fogo pegando aí dentro, dizendo: olha, caminha, vamos, se mexa, vamos queimar, vamos fazer um fogaréu aí, vamos fazer uma pira, vamos fazer uma fogueira São João, né? Para esses sagitarianos aí, há uma movimentação assim muito rápida. A partir de agora, depois desse eclipse que passou lunar, é uma movimentação muito rápida na vida de vocês. Aquilo que estava indo bem devagarinho, assim, que você não via nada passando na tua vida, você não via solução, você achava assim que estava lá no fundo do poço, que ninguém ia te estender a mão, que a vida não estava sendo justa, né? Porque nós somos signos da justiça, né? Então agora se prepare, filho do céu, se prepare, filha do céu, porque o negócio aí, ó, vai pegar fogo. Vai pegar fogo em relacionamento, até no, né? Não preciso falar, porque aqui o YouTube, ó, corta, né? Vai ser um fogaréu quando se encontrar, né? Ai, gente do céu. Aqui tem sagitarianos aí que faz, né, tá assim um bom tempo sozinho, né, sozinha.
um tempo sozinho, sozinha. Então, quando encontrar essa pessoa, esse amadinho, essa amadinha aí, nossa, vai ser uma conexão primeiro de corpo. Depois vocês vão perceber que essa conexão é uma conexão de almas. E para quem acredita, né, uma chama gêmea. Para quem acredita nisso. Então lá, depois de tudo isso, olha o que vem? A completude, gente. Olha só, a última pecinha que faltava para você encaixar e você entender que você não veio sagitariano para essa vida para você ficar, ó, de bracinho cruzado, encurujado. Sagitariano é movimento, sagitariano é viagem, sagitariano é conhecer novas culturas, é conhecer o mundo. Mesmo que você não possa sair da tua cidade, você diz, ai, Kátia, mas como que eu vou viajar? Não tenho dinheiro, mesmo que eu não possa sair. Mas geralmente você viaja onde? Viaja ali pela internet, mesmo vendo hoje em dia com esse Google Maps, com várias outras ferramentas da internet, que você pode conhecer o mundo inteiro, né? Você pode sair até da nossa órbita do planeta e ver o planeta Terra lá do espaço, né? Através das ferramentas aí da internet, que então a gente pode viajar pelas culturas, estudando, lendo, vendo as paisagens. Eu sempre no meu Instagram lá tem uns canais que eu me inscrevi de turismo, de viagem, sempre tá mostrando lugares, sabe? Lugares bonitos, e eu digo, uau, que coisa mais linda! Um dia eu vou estar lá, eu sempre digo, um dia eu vou, né? Então, e aí a gente vai criando isso aí, um dia a gente vai, né? Tantos lugares que eu imaginei que eu não estaria, que eu ia colocar os pés, né? Que eu jamais imaginava que poderia ir e fui, né? Então, pode acontecer. Vamos ver o que mais tem aqui para os sagitarianos. Nossa, sagitarianos está passando da hora já. 9 de pentáculos, vindo o lado financeiro para vocês aí, ó, a galope. Quem está passando por escassez financeira, abra já a sua bolsa, porque vai cair ouro, vai chover moeda aí dentro da sua bolsinha. Pega um bolsão já, bem grandão, né? Para encher bem aí, ó. Trazendo para você assim como que é dizer, uma calma em relação a isso, viu? Para quem tava contando dinheirinho aí, ó, não vai contar mais, ó, porque agora vem a abundância aí para a vida de vocês, ó. Coloque a vida em movimento, eles estão dizendo, movimente-se, porque também não adianta você querer receber a abundância na vida de você, a prosperidade, se você tiver de braço fechado, ficar lá na toca, né? Ficar na toca aí, né? Então saia da toca e põe em movimento, põe as ideias em movimento, põe as ações, põe a criatividade aí, né? Também. Aqui, ó, a carta do 2 de espadas, né? Fala então o fim de um sofrimento, fim das torturas, fim daquilo que você não conseguia enxergar. A partir de agora, os sagitarianos vão estar mais intuitivos, né? Porque como nós sagitarianos somos muito espirituais, então a intuição vai estar bem aguçada e eles vão estar mostrando para nós os caminhos e os direcionamentos. E a carta de 2 de paus, olha, saindo 2, né? Aqui, a carta 2 de paus fala para vocês, né, que vocês que estavam lá tentando equilibrar a sua vida, agora ela estabiliza. E vai ter aqui sagitarianos aqui que vão conquistar vitórias aí grandiosas na sua vida, porque você não veio aqui em vão neste mundo, você veio para fazer a diferença. Para os que estão nervosinhos ultimamente, então as fitoenergéticas falam assim, as cartas da fitoenergética do tarô fala assim: maracujá, toma um chazinho de maracujá, coma maracujá, toma suco de maracujá, faça projetos de vida e acredite em você e no futuro. Faça projetos de vida, acredite em você e no futuro. Chá verde. Eu já chá verde não posso tomar por causa da minha pressão, né? Então, cuidem aí vocês.
Cultive a alegria e a criança interior. Estimule o poder das palavras. Cultive a alegria e a criança interior. Estimule o poder das palavras. Sagitarianos aqui vão estar com o verbo solto. Vocês estão com o dom da palavra, do falar, do dizer. As pessoas escutarem o que vocês estão falando. Muitos aqui vão ser palestrantes, muitos aqui vão estar passando orientações, passando conhecimentos para outras pessoas. Muitos aqui até se formando professores, muitos aqui já são professores, né? Mas daí vão se graduar aí em pós-graduação, mestrados, né? E vão dar, né, também palestras, vão falar, vão fazer cursos, né? Vão ser pessoas que vão fazer cursos e vão vender isso, vão passar isso para as pessoas e as pessoas vão ouvir muito os sagitarianos. Cominho, limpe seu coração das antigas tristezas. Olha aí, ó, saia da caverna. Seja mais solidário, quer dizer, seja mais solidário em suas relações sociais. Ó, então aqueles que já estavam aí fora, né, das relações sociais, que estavam aí mais fechadinhos, ó, comece a se relacionar mais, né? Limpe esse coração, deixa o passado para lá. Passado tem que ser esquecido. Passado fica no passado, não pode ser mudado, mas então deixa lá, faça um novo. Comece, pega lá do passado as experiências que você teve e faça algo diferente aqui com essas experiências que você tem. Pegue as coisas boas, coloque na bagagem do passado e traga, né? O que é negativo, não repita. Então faça a coisa certa agora no presente. Mastruço, assuma seus sentimentos e respire com tranquilidade. Para finalizar, gente, se você tá amando, assuma isso. Por que ficar fingindo, sagitariano teimoso? Pra que ficar escondendo? Sentimento tão lindo, sentimento tão bom. Toca fogo aí, ó, nesse coração e se manifesta, se abre para a vida, se abre para a luz, se abre para o amor divino, se abre para a espiritualidade. Mostre ao mundo o que você veio fazer aqui, que é amar, comunicar, mostrar a tua energia, mostrar o teu fogo, sagitariano. Beijos e até mais. Tchau.